Fala galera que me acompanha aí no canal do YouTube do Gran Saúde. Uma boa tarde de sábado para todos nós, passando aqui rapidinho para a gente falar um pouquinho, não né, desse tão polêmico concurso CSDF Ax Abas, né? Mas só que o foco aqui da gente vai ser Ax. Gente, muito babado, só que a gente vai focar no que a gente pode utilizar dessa grande lição desse concurso. Nem sempre, eu sempre falo isso. Tudo que a gente quer, tudo que a gente planeja, dá certo? De fato, não dá. A gente tem que se acostumar e tem que lembrar que o planejamento da vida ele não é estático. Ele pode mudar e temos que estar preparados para essas mudanças, como aconteceu agora. Quando eu fui pega, obrigada, dona da verdade. É, a Fernanda Feitosa mandou para mim o áudio em relação ao, ao adiamento da prova. Eu estava tomando café. Eu quase não como, eu só pensei que eu não tenho muito apetite. Eu parei, eu comecei a eu comecei a comer, adoro bolachão, né, que no nordeste tem muito. Comecei a comer bolachão, parecia que eu tava, parecia que eu ia fazer o concurso. E aí os alunos começaram né, naquela agonia, e eu vi que o meu papel era outro naquele momento. Eu fiquei chateada, de verdade, muito chateada por, por vocês, né, pelo processo. A gente já estava com todos os eventos marcados e não desmarcamos nenhum, tá? O grande graças a Deus ter esse olhar. E sabe o que é uma pessoa que eu tomo as dores das pessoas. Eu sou mãe, mãezona zona. Eu tomo as dores das pessoas, ao mesmo tempo que eu sou muito de, de, de dar um, um sac, uma sacudida, eu também acolho muito. E aí muitas pessoas, muitos alunos, não foram poucos, não bote mais de 200 por aí. Pro e agora eu respira, não pira e foca. Você tem mais tanto tempo para estudar, tá? Então foi nesse, é, que bom, foi nesse olhar que a Pro manteve o evento, o GRAM permitiu a manutenção de todos os eventos para vocês. E eu trouxe um tema que eu não acredito que a banca vá trazer como evidência, até porque é um tema que tem até diferenças em relação a faixas etárias, né, de cada marco, Ministério da Saúde, OMS e, né, e a, o próprio Estatuto da Criança e do Adolescente. Mas é, a gente não podia deixar desse apercebido, tá certo? De fato, quem não estudou, eu não acredito que precise se aprofundar tanto no tema, porque é muito falho ainda no SUS. Nós temos a incipiência, né? Além do programa de saúde na escola, que já aborda essa temática, nós temos a parte da vacina, que também aborda o adolescente, que são os pontos mais importantes. E a lógica, né, do, do uso abusivo de álcool e outras drogas e a violência. Então, são temas que são mais ligados. Muito me preocupa porque que eu propus essa temática para a equipe de eventos do GRAM. Eu preciso que vocês saibam diferenciar os, as faixas etárias pelo estatuto da criança e do adolescente. Pelo Ministério da Saúde que abraça o da OMS, tá certo? Então, o nosso, os dons do SUS, que lindo. É, Prof, eu chorei tanto. Isso, Lidiane, e chorar é bom. Chorar nos ajuda a desaguar. Meu marido fala assim: você é uma mulher tão forte, sou. Você é uma mulher tão danada, tão retada, mas você chora tanto, porque é a própria lágrima que me faz ser forte. Não sei se você já ouviram, fica aí como dica, quase uma terapia tá trabalhando de sábado, né? Ainda mais com que eu gosto. Que são os futuros agentes de saúde. busco uma música chamada Maior. De Milton Nascimento e Dani Blanc. Vocês vão ver que ele fala. Vocês vão ouvir a frase dele assim. Ó, Aquelas dores que deixamos para trás. Sem saber que aquele choro valia ouro. Então muita gente hoje é impactada. Por ter segurado. Por ter achado que não precisava falar. Não precisava chorar. Não precisava ter o luto. Não precisava so sofrer. Mas sim, vale a pena. Porque nos ajuda a seguir a gente deixa para trás de fato e quando você não vive o momento e eu sou uma pessoa intensa viva seu momento quando eu tô muito chateada eu tenho que falar eu tenho que cantar eu tenho que gritar eu tenho que fazer algo que me volte né ao estado basal e aí eu racionalizo só que eu não grito com quem é estranho eu não ataco quem não tem nada a ver com o problema eu foco em quem tem culpa e a minha culpa nisso tudo é não é ter que aprender diariamente a refazer, tá? Então fica aí minha dica. Nada vem por acaso. Eu sei que muitos de vocês, a maioria, né, creem em Deus. E quem não crê, não tem problema. Crê em alguma força que nos faça seguir, OK? Nada é por acaso, gente. Nada é por acaso. Quantas pessoas foram salvas de acidentes de avião porque se atrasaram no trânsito? Quantas pessoas, por frações de segundo, deixaram de evoluir, de morrer, porque conseguiram dar um passo para não ser atropelada, para não entrar em uma situação é, de ser soterrada agora há pouco tempo, né, com grãos, porque não foi trabalhar, porque estava detestado. Então, é a lógica da vida. Você, ao invés de só focar no que está ruim, pensa que também foi livramento, ok? Ainda mais com tantas pessoas envolvidas. Então, eu sempre tenho esse jeito de, de pensar. Chorar ajuda a tirar a carga de fácil. É, é isso. De fato, eu... Tá segurando a barra do adiamento. O nome da música é Maior. Maior. Pode botar Maior do Nascimento, que ela aparece. Escutem com muito, muito coração. Eu sou uma pessoa muito musical. Não sei se é porque eu fui criada no meio da música. A Bahia é musical. Eu já não gosto muito de música baiana. Eu tenho uma música mais. É como poesia. Então, façam isso. Ou qualquer outra música que toque vocês. Tem uma música de. Independente de religião, tá? De Leandro Borges. Acho que é Leandro Borges, que ele. Ave Maria, aquela música me toca a alma e é a música que me sustentou nas vezes que meu pai foi para UTI. Né? E eu, cada vez que eu escuto, ainda mais que, eu não tenho, que Deus não me dá tudo que eu quero, porque nem tudo que eu quero eu preciso, nem tudo que eu quero né? nem tudo que eu quero eu preciso, nem tudo que eu quero eu mereço, alguma coisa assim. Mas a música, a poesia, o olhar, ele nos faz refletir, tá bom? Então se apeguem a Deus, o link eu não tenho como dar agora, Bota, dá um Google aí, ó, maior. Dá um Google que acontece. Só procurar aqui para já que eu vou já que eu falei, eu vou colocar aqui o nome da música. Vocês têm que aprender a ter uma né, proatividade em relação a essas coisas. Eu vou colocar aqui maior Milton e a primeira que aparece porque eu busco muito ela. Aqui. Ó. Não vai, não sei se vai que se fica aí, mas pelo menos vocês procuram. Não vai adiantar muita coisa, não, mas tá aqui, né, ah, o link é só botar maior no, no Google, tá certo? Que vocês encontram no YouTube, em qualquer lugar vocês encontram. Isso mesmo, Fernanda, de fato, é, é já, é já, por ah, obrigada, Célia, obrigada. Obrigada. Ah, obrigada. Muito obrigada. Obrigada. Vamos lá. Então, vamos para o nossa sala do adolescente. Não é uma aula. São pontos que eu gostaria que vocês focassem. Esse material já deve estar na descrição do vídeo. É, que vocês não precisem assistir a aula toda. É uma aula minha. São diretrizes. E aqui eu trouxe algumas questões. Eu trouxe o que pode ser cobrado em prova. Porque eu sei que é um tema que muita gente nem olhou. né? Mas tem essa diferença de faixas etárias que me preocupa. E a prova é trazer aqui, tá certo? Vamos em frente, que é atrás vem gente. Hoje vai ser um dia cheio. Convido a todos já de antemão a comparecer lá às 20 horas no lançamento do meu mais novo livro. E vai ajudar vocês, né? Se vocês ainda estiverem nesse processo de estudo. Ok, eu foi tão bem recebida pelas, durante a vida. Tem outra música que eu gosto muito que é. Assim, ah, para tá besteira. né? Não, não, isso aqui é pra mim é terapia. De Gonzaguinha. Que ele faz. É tão bonito quando a gente pisa firme nessas linhas que estão nas palmas de nossas mãos é tão bonito quando a gente vai à vida nos caminhos onde bate bem mais forte o coração e foi uma frase que eu coloquei no meu no meu convite de formatura eu não tive formatura festa tive só cerimônia não tinha dinheiro para nem para o anel quem me emprestou o anel quem emprestou o anel meu pai para me dar foi uma amiga minha que estava do lado ela viu que meu pai não tinha nada na mão a gente não tinha dinheiro para comprar o anel de formatura e... Ah, na minha, eu escrevi mão a mão, né? Cada convite e tinha assim, e aprendi que se depende de sempre de tantas, muitas e diferentes gentes. Tá, e a vida é isso, ok? Então agradeço. Alguma coisa fez, né? O universo né, não deixar acontecer essa prova. É muita gente, e foi isso que eu pensei logo depois. É muita gente, quem sabe, né? Vamos lá. Ei, Lidiane, mas vamos lá, eu acho que, de fato, eu não espero em prova não, mas como essa banca adora uma surpresa, vamos lá, resumão, sobre adolescente, começando, a adolescência é o período de transição entre a infância e a vida adulta, a prova pode trazer assim? Pode, uma branca, banca decoreba, banca frágil, banca que não segue regramentos, é uma etapa crucial, todo mundo sabe disso, de profundas mudanças físicas, emocionais, comportamentais e sociais. E já deixo uma observação: se for perguntado qual programa né, que é intersetorial dentro do SUS, que tem esse abraço para adolescentes, vocês vão lembrar do programa de saúde na escola. Se Eu acredito que, se for cair, adolescente cai aqui, ó, dentro do PSE, que também é aula minha. Essa aula tem força, tá certo? As mudanças biológicas levam o indivíduo a procurar novos padrões de comportamento e uma nova identidade para o corpo que está em transformação. Essas mudanças estão intimamente relacionadas a fatores socioeconômicos e às normas e valores culturais, ou seja, os adolescentes eles mudam de acordo com os passos que eles estão inseridos. Não é todos nós, mas o contexto socioeconômico cultural impacta muito não só na mudança, mas também na saúde e na qualidade de vida dos adolescentes e resulta na busca por identidade nova. É comum nessa fase a formação de grupos de pares e afastamento progressivo dos pais e muitos, né, inclusive, começam a despertar não só o afastamento, mas uma, um certo pavor, né? ao pai e à mãe. Aí eu vou contar um caso. Eu gosto de contar casos porque ajuda vocês a fixar. Ah, para contou aquela história naquele momento. Quando meu filho tinha fez 16 anos, meu filho fugiu de casa. Meu filho nunca me deu trabalho na infância. Foi uma criança muito tranquila e isso me fez esperar uma adolescência bem conturbada. Quando ele saiu de casa, pegou a sua dele e não viu. ele fingiu que foi para a escola e da escola ele não voltou. A ah, mãe, como a escola é do bairro, é né, Uma escola grande, boa aqui, onde o, onde eu moro no bairro é muito humilde, mas a escola ela é a referência do bairro. E a escola, ninguém, é uma colega dele mandou para mim, como é que tá Davi? E eu, mãe, tá na escola. Não, não veio. Passou duas horas de relógio, ele me mandou uma foto do tênis que ele estava calçado na areia branca, né, E uma, uma vegetação rasteira. e fez assim: se você me ama, você me acha por essa foto. Gente, eu peguei o carro e eu, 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 tenho uma, eu gosto muito de dirigir, gosto de carro. Eu rodei todos os lugares onde poderia ter aquela areia branca, perto da redondeza né, daquela minha casa. E nada, acionei a polícia, porque não só não tinha tempo de, de, de colocar como desaparecido, mas eu tenho muita gente na polícia, eu conheço muita gente na polícia, sou uma pessoa muito bem. Né? Enfim, eu me relaciono muito bem com todo mundo, e meu esposo também é muito conhecido aqui. Aí acaba que a gente tem algumas, algumas amizades que são os policiais da região. E foi um batalhão. E ele, meu filho, pelo amor de Deus, não faça isso comigo. E ele insistia. Quando chegou, duas da tarde, já estava tão exausto emocionalmente que eu voltei para casa. Minha casa era um tem um, dois andares. Eu sentei na escada e fez assim: não vou fazer nada, não tenho mais o que fazer. Foi na hora que me despertou. Dei um Google, peguei a foto, dei um Google e me mostrou os possíveis lugares que tinha aquela vegetação e aquele espaço. Foi onde ele estava. E aí, minha mãe estava chegando, mas meu pai, ele é muito apegado né, aos meus pais. É... Ah, então bora buscar. Eu eu não vou. Quem vai à polícia. E mandei a polícia. Justamente para ele entender que eu não merecia aquilo. Para dar um sacudida nele, sabe? E não tive, até hoje eu não tive remorso disso. Meus pais foram atrás, eu não fui, eu estava muito chateado. Ele andou até quase quatro quilômetros. Depois pegou um ônibus para um local que já é na saída de Salvador, faz limite com outra cidade, e foi para dum, umas dunas que, era, que são, é um local de desova de corpo. E pedi para a polícia ir. Ele tomou um susto, de fato. Meus pais estavam lá para colher, mas eu não consegui. Porque aquilo foi perverso comigo. E o adolescente é isso. Então... É enfartava. É a questão essa, é essa, você tem inteligência emocional para dar com o adolescente. E eu me dou bem com o adolescente, eu gosto muito. Mas ele queria me testar, me testar. Ele desafia muito a, a, o jeito de, de, de ser mulher que eu sou, sabe? E hoje não é. Hoje ele está tranquilo, ele na faculdade e tal. Mas foi um baque. Então eles às vezes jogam as, as culpas da vida pra gente, né? E a gente não merece tanta coisa, mas é mãe e pai tem que estar tá observando. A OMS considera, aqui que está o X da questão. Eu quero que vocês façam a tabela categorizando as faixas etárias por referência, Pelo OMS, pelo Ministério da Saúde e pelo Estatuto da Criança e do Adolescente, tá? Então a OMS considera adolescentes, indivíduos entre 10 anos até 19 anos, ok? Então já anota, eu vou fazer uma tabela aqui para vocês, fica mais fácil: de 10 a 19 anos de idade. Enquanto o Estatuto da Criança e do Adolescente considera a idade de 12 a 18 anos. Então, aqui está a questão de prova se eles forem pedir. É essa diferença entre né, o que um considera e o outro considera. E o Ministério da Saúde abraça a faixa etária mesma da OMS. Ok? Então, já fica mais fácil de você identificar. E para deixa eu pegar uma caneta, e para o MS Ministério da Saúde, a faixa etária da então aqui eu tenho deixa eu só fazer um slide novo, só um minutinho que eu faço aqui o que é que nós temos de acordo com o ECA, de acordo com a OMS. E de acordo com o Ministério da Saúde. O que é que nós temos? Vamos lá. Vou começar com o ECA. Criança. Para o ECA. Zero. Até. Doze anos incompletos. Primeira infância. Zero. Até. Seis anos. Adolescente, doze até dezoito anos, podendo em algumas situações específicas chegar até vinte e um anos. Jovem para o ECA, quinze a 20, desculpa, aqui não é pela UECA não, aqui é pelo Estatuto do, do Jovem. 15 a 29 anos, adulto, todo mundo sabe, né, de adulto. 30 a 59, idoso, já pelo Estatuto do Idoso, pessoas 60 anos ou mais. Já a OMS, o que é que ela vai fazer com a gente? Ela vai dizer que adolescente, eu vou colocar aqui na mesma faixa, Adolescente é de 10, 10 a 19 anos. E juventude, né? o jovem, é de 15 a 24. O Ministério da Saúde segue o mesmo regramento. E eu vou colocar aqui criança para o Ministério da Saúde é de 0 a... Há 9 anos. Então, qual é a minha preocupação? Ah, que bom, Lidiane, que bom, tabela ajuda muito. E aqui ó, eu vou grifar com outra cor, a adolescência, porque é a informação que vocês precisam. Ou seja, eu tenho adolescente para o ECA de 12 a 18, podendo chegar a 21 anos em condições e situações excepcionais. Para a OMS de 10 a 19 para o Ministério da Saúde que abraça né, a faixa etária da MS de 10 a 19 anos. Ok? Para mim, o ponto crucial é você ler qual e de acordo com quem a banca vai pedir. Pode se pedir de acordo com a OMS, você sabe que é igual ao Ministério da Saúde. O ECA, ele, para mim, ele é mais forte em relação a essa determinação, porém. A banca pode escolher qualquer um aqui para confundir, tá certo? Então aqui é a parte mais importante da aula, tá aqui. Eu não tinha como não trazer isso para vocês. O principal marco normativo é a Diretriz Nacional de Atenção Integral. A Pro colocou lá no, no curso de vocês. Faltam duas partezinhas só para eu gravar, mas não creio que vai cair em prova. Nessa diretriz nós temos três eixos. Aqui sim, eu gostaria que vocês printassem a tela. Quais são os três eixos? que são fundamentais para viabilizar a atenção integral à saúde dos adolescentes. E é muito tranquilo, que é o acompanhamento do crescimento e desenvolvimento, que a gente chama de ACD, que é a atenção integral à saúde sexual e reprodutiva do adolescente e de jovens, e também a atenção integral ao uso abusivo de álcool e outras drogas. Por isso que se torna um assunto não tão fácil de ser cobrado. Esses três eixos estão nas diretrizes, não são difíceis, é acompanhar como ele cresce, como ele se desenvolve, crescer é visível, desenvolver ele está mais relacionado a habilidades, enquanto o crescimento a gente consegue mensurar, né? A saúde sexual reprodutiva vem desde as ISTs até a prevenção da gravidez na adolescência e o cuidado com essa menina grávida, essa adolescente grávida, e do seu parceiro, quando acontecer. E o ponto muito crucial está aqui, ó. Uso abusivo de álcool e outras drogas, porque modifica o perfil de morte e mortalidade no Brasil, aumentando a chance dos jovens em relação a acidentes é, de automobilísticos, de motocicletas, arma branca e arma de fogo. tá? Então, aqui está bem o que a banca pode pedir. Sigamos. Todo adolescente tem direito de ser atendido na rede de saúde, nos ambulatórios, postos, pelas equipes de saúde da família, que é onde vocês irão atuar. Com fé em Deus, nosso Senhor, que fazem parte do SUS. Na consulta, o adolescente tem direito de ser atendido sozinho, segundo as diretrizes. Caso queira, independentemente da presença dos pais ou responsáveis. Ou seja, se ele quiser ser sozinho, ele vai. Na prática, isso acontece muito. O adolescente é muito mais fácil ele ir com um amigo. Oi, de penca, eu chamo, eu chamo assim, mão de penca. Eu tenho muita facilidade de lidar com adolescente, aí muitas vezes, três, quatro meninas, e aí elas ficam com vergonha de falar, eu percebo eu vou lá e acesso e venho. Então, ele tem direito sim de ser atendido de forma sozinho. E muito cuidado. Né? Muitas mães levam adolescente para fazer preventivo, por exemplo, para saber se a menina já iniciou a vida sexual ativa ou não. A gente não pode fazer, tá? É um direito dela. E a gente, se a gente fizer isso, é crime. Então, deixa quieto essas mães que são. A gente orienta a mãe a conversar, dialogar, ao invés de chegar lá e expor né, aquela adolescente a uma situação tão, tão complexa, né? Vamos lá. As informações dadas durante as consultas, prestem bem atenção, serão mantidas em sigilo. E só poderão, observem, ser reveladas, ser reveladas se o adolescente concordar ou sempre que houver danos para a sua saúde ou terceiros. Ele tem direito ao sigilo, mas se aquela situação ela for é, causar dano a ele mesmo, como por exemplo, ele está ali falando que vai tentar o suicídio, pode-se falar, ou se ele disser que vai entrar na escola para atirar daqui a 10 minutos, ok? Então, estou falando casos extremos, mas lembrem que a regra é a manutenção do sigilo, tá? Para que não haja a rádio corredor. A violência faz mal. O que, que eu peguei aqui como marco para a gente estudar? A caderneta do adolescente. Da mesma forma que o cartão da criança, para vocês, é um peso muito grande em prova, porque ele tem informações preci muito precisas da saúde da criança. Da mesma, da mesma forma que eu sempre orientei a vocês a estudar pelo cartão da gestante, que também dá muita coisa para vocês, a mesma coisa acontece com a adolescência. Vamos lá? A violência é um tema importante e ele está no nosso terceiro, Eixo por conta do uso abusivo de álcool e outras drogas. Nós sabemos que a violência, além dele ser, pode ser a vítima ou ele pode ser o, o, o algoz. Então, a violência pode ser física, sexual psicológica. Se o adolescente vivenciar uma situação de violência, deve procurar um adulto ou profissional de sua confiança, ok? Lembrando que o preconceito contra as diferenças também é violência. É um jargão muito importante para a gente lembrar que toda a diferença ela pode levar Há uma violência. E a gente não tem, tem que ter preconceito em nada. Cada um sabe a dor delícia do seu que é, quem somos nós para violentar emocionalmente, psicologicamente, alguém só porque é diferente da gente. Sigamos. Dicas para ficar de bem com a saúde. Também tá lá. Observe como é tranquilo. A alimentação saudável, coisa que hoje tá difícil, né? Beber água. Durante o dia todo, o adolescente esquece de beber água. E você fala, ele acha que tal entra por um ouvido, na verdade nem entra pelo ouvido, passa aí pelo outro. Tomar banho, gente, que fase caótica. Tem adolescente que não toma banho, que passa o dia sentado à frente da televisão jogando, ou fazendo qualquer outra coisa. Mas banho para adolescente é pior do que para criança. A criança a gente coloca no chuveiro, e dá o banho. O adolescente se vai fazer isso? Não faz, tá? Cuidar bem dos pés, cabelos limpos, saudáveis. Nunca empreste ou tome emprestado escova de dente, roupa íntima de banho. E aqui a gente fortalece a relação ali com as ISTs, né, e com outras doenças de pele ou transmitidas, transmissíveis por secreção, por contato. O sono. E hoje a gente vive num cenário muito caótico, onde os adolescentes estão trocando dia pela noite por conta das redes sociais, dos jogos cada vez mais realistas para quem tem acesso e de cada um com sua realidade, mas o sono e de fato a, a vida de hoje com o celular na mão ela mudou muito a forma de adoecer né, desses adolescentes, porque isso tudo impacta viu gente movimentar-se e não ficar muito tempo na frente da TV ou do computador, que tarefa árdua e difícil, mas são orientações que podem cair na tua prova procurar fazer atividades físicas, né? Andar, agora evitando né, nadar Sozinho, meu, meu esposo, ele é atleta, ele nada, pedala e corre. E ele nunca vai para o mar sozinho. Eu também nado e pratico mergulho por apneia em, em, em profundidade. E nunca estou só, tá? Nunca fazer nenhum esporte radical, que a gente trabalha com esporte radical, sozinho, porque você pode acontecer alguma coisa, ok? Devemos estimular, mas também não podemos deixar de alertar acerca né, da, do risco que se corre Nessas situações. O chat desapareceu aqui para mim. Enfim, proteger de sol. Lembrar de não soltar pipa, papagaio. Hoje as crianças quase não fazem isso, mas na periferia a gente ainda encontra crianças que brinquem, né? De forma, ainda na rua. Tenha cuidado com fogo de artifício. Aqui, ó. Uma orientação que pode cair, tá aqui, ó. Manter a vacinação, até porque é um trabalho inerente ao agente de saúde, que é acompanhar o estado vacinal das crianças. Aqui sim é um ponto forte. Meu chat, ele não está aparecendo. Não sei que bobagem eu fiz por aqui. Mudou de lugar. Não entendi. Então, esse grifado é o mais potente não pegar carona com quem consome bebida alcoólica, evitar medicamentos sem orientação médica, lembrar que sentimento de tristeza faz parte da vida, que é diferente da depressão, mas ele precisa ter uma relação de confiança com algum adulto para que a gente possa orientá-lo até que ponto é uma tristeza ou até que ponto é depressão, e lembrando que de acordo com o Renato Russo, até hoje o mal do século é a solidão e a solidão causada pela nossa própria mudança de forma de viver e, consequentemente, pode levar a uma depressão. Então, qualquer pessoa que sinalize uma situação de tristeza profunda, tenha ouvido atento. oferece seu ouvido, não julgue, escute, porque, sim, quem fala, faz. Não é quem fala, não faz. Quem fala, faz e faz de verdade. No plano de causos, eu perdi um primo, pode cair de diante sem a vacinação... Principalmente contra o HPV, tá? Essa parte pode cair sim. Ou então associada ao programa da escola, que é uma das ações que a gente faz é de, de vacinação. Eu perdi um primo com 20 e poucos anos, ele programou toda a morte dele, pagou todo, tudo que devia, vendeu o carro, transferiu o nome para a pessoa, fez cartas para todo mundo. E deixou tudo pronto até a chave do lado de fora do apartamento. Ele deixou para encontrar o corpo dele. E ele deu um tiro no coração, ok? E ele mostrava um comportamento e ninguém levava em consideração. E ele tirou a sua própria vida, toda programada, quase seis meses programando, porque na carta ele dizia tudo o que ele fez para não deixar ninguém com nenhuma preocupação em relação à sua morte. Quem fala faz, ok? Vamos lá. Aqui, o calendário de vacina, eu vou pedir que vocês deem um print para poder dar uma olhadinha, ok? Aqui está de acordo com o que tá de mais novo. Mas professora Fernanda Barbosa tem essa aula. Eu prefiro que vocês vão lá. Então aqui também é um toque. Mental cumpramente, né, Lidia? Então aqui é a hora que vocês deem um toque. E se for revisar alguma coisa, revise a aula de calendário vacinal. É a aula de Fernandinha. Ela tem eu pedi para ela fazer essa aula né focada para os agentes de saúde e se forem revisar sugiro sempre aqui a vacinação porque é uma área que o agente de saúde e que é muito potente em prova então quantas doses são de cada vacina quais doenças protegem como identificar se tem uma, uma vacina faltando ou não naquele esquema vacinal esse é um ponto crucial para vocês tá certo então, sugiro de verdade, vão lá nas aulas, Fernanda que gravou imunização, tá lá, calendário de vacina, assista a aula. Aqui no, no YouTube tem várias aulas de vacinação. Então, tem, a, tem eventos de vacinação, é um tema potente. Criança, mulher e aquela parte que o agente de saúde atua, território que aprovado, é trazer. Hoje à noite tem outro evento de AXE, tá certo? Que são. Qual é o evento mais tarde? Meu Deus, é tanta coisa que a Pro esquece. Hoje a gente tem. Acabei de esquecer. Peraí. Que é. Há ah, temas polêmicos. A PRO vai trabalhar com esses temas. Então, acompanha lá. Acho que às 19 horas tem esse evento da gente, tá bom? E aqui eu vou trazer algumas questões. Da, é muito difícil encontrar questão de adolescente sozinho. E eu trouxe questões das bancas que eu encontrei, ok? A primeira questão, CESPO-SEBRASP, a respeito da assistência de enfermagem. Observe que aqui tem assistência de enfermagem, mas essa questão isso então prof qual política pode mais ser mais cobrada deixa eu só colocar aqui sem sombra de dúvida, sem errar que eu não estou errando não gente está tudo dando errado hoje senhor meu pai aqui mais cobrada p n aqui vai despencar na prova de vocês tá e a segunda mais cobrada p n h a terceira, PNPS. Fora aquelas, né, da saúde da mulher, criança e tal. Porém, alinhadas com o trabalho do agente de saúde. Por isso que eu peço que vocês deem uma olhadinha, né. É... É... queira tu aprende rapidinho. Pronto. Tanto Deise quanto Barbosa, assim, tem aulas maravilhosas. Então, conforme a divisão dos ciclos de vida, observem aqui, ó. É isso que eu quero que vocês lembrem. Adotada pelo Ministério da Saúde. O Ministério da Saúde trabalha com a OMS. É considerada criança a pessoa de 0 a 11 anos. Não, de 0 a 9 anos. E adolescente a pessoa entre 12 a 19. Não, de acordo com a OMS. De 10 a 19. Então, questão errada. E aqui a PRO trouxe a justificativa, né? Eu não vou ler para a gente não perder tempo, já que a gente começou um pouquinho atrasado. Então, o Ministério da Saúde, ele traz para a gente o período de 10 a 19 anos e o jovem de 15 a 24. Lembrem que também tem o Estatuto da Juventude, que traz outra faixa etária. Mas o que eu estou apostando para a prova de vocês é essa comparação entre Ministério da Saúde, que, é a, que pega. Né, a mesa faixa etária do MS versus ECA então para mim está mais evidente esse tipo de questão vamos lá questão 2 a divisão em ciclos de vida visa atender as especificidades das fases de crescimento e desenvolvimento da criança e o início da puberdade de acordo com o Ministério da Saúde esse é o comando que eu quero que vocês fiquem atentos aqui é onde a banca vai pegar vocês tá a classificação etária da infância e da adolescência, respectivamente. Espera que eu falo com você já, que sou um minutinho. Então, eu quero infância e adolescência. Para a, a, o Ministério da Saúde, a infância vai de 0 a 9 anos. E para e a adolescência, de acordo com o Ministério da Saúde, vai de 10 a 19 anos. Tá? Então, aqui nosso gabarito tá que ser porque a PRO digitou errado, viu gente? Mas é de. O diazinho de hoje, viu? Hoje tá punk. Aqui é D, viu gente? Conserta aí no material de vocês se vocês tivessem, tiverem. Prof, a colega falou sobre um assunto importante: as questões fazem uma confusão. Atividades de Acre, atividades princípias importantes. Qual a distinção correta? De qual atividade, meu amor? De qual atividade? Princípios importantes. Qual a distinção correta? A princípio Ah, tá. Entendi a pergunta. As atividades precípuas importantes. As atividades precípuas... É aquelas que vêm, Que são... Por exemplo... É, vou falar enfermagem só para você ter uma, uma, uma diferença. É a atividade precípua da enfermagem, coordenar a equipe de enfermagem e supervisionar o trabalho do AXE. É a atividade minha da enfermagem que ninguém me tira, tá? A precípua é aquela que não tem para onde correr é do agente de saúde, tá bom? Então as as outras atividades podem ser feitas em equipe algumas, mas as precípuas são aquelas que só e somente só. Tá? E a mesma lógica, façam uma tabela com o que tem na lei 11.350 e com o que tem na PNAB. A minha sugestão é que vocês coloquem as atividades da 11.000 e da PNAB. Aí você consegue visualizar e ficar atento ao que está lá, ao que a questão vai pedir, tá? Diniz vai fazer uma. Vai na aula e na... na tabela. E essa tabela é verdade, essa tabela aqui, tabela é muito maravilhoso. Eu adoro tabela. E aqui só para fixar, a gente já falou. Terceira questão: O Ministério da Saúde observa? O Ministério da Saúde inclui a atenção à saúde sexual do adolescente como um direito do indivíduo. Tanto que é um eixo, não é? É o segundo eixo a ser ofertado pelos serviços de saúde independentemente da presença ou não dos pais ou responsáveis. Estando excluída, ao adolescente, somente a assistência a essa virou presente de mãe. Ele vai ter assistência à concepção, ou se ele quiser, se quiser engravidar, vai, se engravidar, vai. A não-gravidez também, que é a anticoncepção. Ao parto, tem direito. A esterilização cirúrgica. Combina, gente? Eu vou esterilizar um adolescente? Não. Até porque, com a questão de mudança de faixa etária, o adolescente não se inclui aqui. Só se ele tiver risco de vida e precisar né, da esterilização cirúrgica. E ao é controle da prevenção do câncer de colo de útero? Sim. Iniciou a vida ativa, sexual ativa. A gente faz antes da vida sexual ativa, que é através da vacinação contra o HPV. E a partir da vida sexual ativa, fazendo né, o exame de coleta de citopatológico, tá certo? Questão tranquila. Tem alguma aulinha do ECA? Não, Geomarri, mas tendo da galera de serviço social, é, que, enfim, Douglas, Aline, eles manjam muito e são aulas bem acessíveis em relação à forma que eles transmitem a informação. Então, sugiro. Que é o precípio, que é o meio de visita? Não, a visita todos os profissionais fazem. Atividade. Vamos, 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 vamos para o conceito? Eu gosto muito de fazer isso aqui, ó. Olha o que, é que eu gosto. Atividade princípio Vamos ver o que? Eu gosto muito de fazer isso aqui. Ó. O que é a atividade precípula? Que é essencial, fundamental, não é sinônimo de visita. Eu posso dizer que a visita é uma atividade principal. Tá, mas eu não posso que dizer que é a mesma coisa, ok? Então, quando não souberem, vão no dicionário e aí vocês entendem o que é princípio é essencial, fundamental, principal. Tá, mas é a entendam que aqui é um conceito amplo. Para o AX, a atividade principal é aquela inerente a, que é orientar no casa a casa, falar, observar o cartão de vacina, acompanhar mulheres grávidas, acompanhar pacientes que estão usando medicação de tuberculose e Então é pegar o conceito e trazer para a realidade de vocês, tá certo? Vamos lá. Isso, isso mesmo, Lidia. Tenho aula minha aqui, gente. Que dá para dar, então é competência de todos, isso mesmo, Célia, e não só de um profissional. Mas ela é importante, por isso você pega o conceito da palavra e joga na Lei 11.350 e na PNAB. Essa tabela vai salvar a vida de vocês na prova, eu tenho certeza. Vamos lá. É fundamental que a saúde desse segmento seja incluída nas análises de situação sanitária, porque hoje é tão incipiente a ação com adolescente que fica claro nas diretrizes que nós precisamos. Analisar também o perfil dos adolescentes que residem no território, para que a gente possa planejar as ações para esse público. E o que, que a gente vai desenvolver? Ações de promoção da saúde, prevenção de agravos resultantes do uso abusivo de álcool e de outras drogas, a questão resultante de violências, a prevenção das ISTs e HIV, a melhoria do atendimento no crescimento e desenvolvimento, a saúde sexual e reprodutiva com foco aqui ó, na gravidez precoce né, na adolescência e ao planejamento sexual e reprodutivo dessa faixa etária isso mesmo princípio típica acompanhadas e compartilhada perfeito perfeito lido tá estudando no caminho certo viu gente os likes obrigado aí pelos likes são certos questão 4: trouxe cinco questões essa é a quarta um serviço de atenção secundária ao comando aqui ó a atenção secundária é especialidade tá que acolhe adolescentes e jovens provenientes de outros serviços de saúde, trabalha questões relacionadas às vivências da sexualidade e da vida reprodutiva desse grupo. Essas questões devem estar alinhadas ligadas às ações de saúde que considerem a atividade sexual e a vontade de ter filhos, que esse grupo vê como normal. As linhas de cuidado em saúde desse serviço de atenção secundária devem estar organizadas para, ou seja, é uma questão inclusive complexa essa, atendimentos sem interdições e sem julgamentos discriminatórios. Ficou fácil porque a gente em qualquer nível, a banca que quis confundir com a atenção, atenção secundária só para confundir, todo e qualquer atendimento deve ser feito sem nenhuma interdição e sem nenhum julgamento discriminatório, tá? Aqui foi só. Controle da natalidade. A gente não trabalha com controle de natalidade. A gente trabalha com a orientação em relação né, à vida sexual e reprodutiva. Atendimento com interdição, pelo amor de Deus, para tudo. É, com indicação médica de método não. A gente trabalha com orientação. A gente orienta. A gente explica. A gente ajuda na escolha. A gente não indica apenas. A gente ajuda na escolha. Claro que o preservativo a gente indica, mas os outros métodos a gente Fornece o conteúdo suficiente para que seja tomada uma decisão em conjunta. E ações preventivas de STs e de controle de natalidade, a gente não faz isso aqui. A gente faz o quê? Todo olhar, aqui tá bem claro, todo olhar relacionado à anticoncepção, porém, aqui, ó, deixa eu pegar uma. uma... Rapidinho que eu pego aqui o que eu quero falar. Aqui, a gente trabalha com a saúde sexual e saúde reprodutiva. Controlar a natalidade é imaginar que a gente vai é, invadir a vida de uma pessoa que tem o direito de querer engravidar. Simples assim, tá? E aqui, ó. conforme as diretrizes nacionais para a atenção integral à saúde de adolescentes e jovens, é fundamental que as linhas de cuidado em saúde considerem a atividade sexual e a vontade de ter filhos como normal. Porque nem todo mundo pode dizer que o adolescente não quer ter filho. A gente vai trabalhar de acordo com a vontade dele, tá? E como partes da vida, as quais legitimamente tem direito, organizando a rede de saúde para esse atendimento, sem interdições e sem julgamentos discriminatórios. Prof, sua voz entra como música, que bom. Então tem aula sua, Adélio? Não tem. Tem não, meu amor, tem não. Eu vou gravar um dia essa aula, mas não tem, não. Até porque eu gosto do, da Lei Orgânica do DF. Mesmo não sendo daí, eu gosto muito, eu estudei muito a, a LODF já. Vou, vou gravar uma aula dessa, vou, prometo. A Atenção, a Política Nacional de Atenção Integral à Saúde de Adolescentes tem como prioridade três eixos. Olha eles aqui, ó. De ação definidos a partir do reconhecimento das questões prioritárias na atenção à saúde do adolescente e de jovens. São esses três eixos. Eu não falei lá que é cobrado eu penso por eles aqui, o eixo do crescimento e desenvolvimento saudável, a saúde sexual e a saúde reprodutiva e a redução da mortalidade por violências e acidentes a alimentação saudável hum, essa questão é uma pegadinha tá, a alimentação saudável não entra aqui, redução dos abusivos de álcool, combate às violências e aqui também não entra garantia não essa questão é uma pegadinha, tá bom? Aqui a letra A. Porém, observe que a banca não trouxe o mesmo texto. Ele coloca acompanhamento do crescimento e aqui ele a completa como saudáveis. O segundo eixo é saúde sexual e reprodutiva. Opa! E ele coloca aqui, ó. E a redução de de batalha por violência e acidente. Olha o que a banca faz. A atenção integral aos abusivos de álcool e outras drogas porque leva à consequência da morbidade... E da mortalidade. Agora, essa, criança, essa questão caberia recurso, tá? Então, ele pega o terceiro eixo e coloca como morbidade por violência e acidente. Se alguém quisesse, essa questão, ela caberia recurso, ok? Porque a banca, ela trouxe um olhar diferenciado. Prof., a portaria sobre as novas regras, ela começou a valer em março. Já pode ser cobrada, já assim, Líndia. Já pode ser cobrada assim, viu? Gente, hoje eu peço, vou colocar aqui meu Instagram, que eu sei que muitos de vocês já seguem, que é o Prof. Natália Souza. Lá no link da bio, tem o link do meu canal do YouTube. Hoje eu vou fazer o lançamento do meu mais novo livro. Então, se vocês puderem comparecer, eu agradeço. E quem estiver lá no grupo, que está no link da, da minha bio, tem condições diferenciadas. Então, aqui, YouTube. E o Descomplicando o SUS, que é o Telegram. Que eu coloco todos os materiais que eu trabalho lá. Mas deixar aqui registrado, ok? Antes de mais nada, eu queria dizer para vocês que a gente do GRAM manteve todos os eventos, exceto o evento de revisão de véspera, porque é, já não fazia mais sentido, né? E que vocês, gente, tentem pegar esse período que a vida deu no colo de vocês, como momento de revisar aqueles temas, responder muitas questões. Faça um filtro, não só ACS, né? faça um filtro, é, coloquem em prefeituras na hora de colocar o filtro, porque na prefeitura é que tem concurso de ACS, nas prefeituras é que tem concurso de ACS. No Brasil todo, por, por dia, acontece milhões de concursos né? por finais de semana. Então, peço que vocês, no filtro, possam colocar questões que não sejam só de ACES. Vão ter questões que vocês podem pular, porque não está ali no leque de atribuições, mas para vocês terem questões que vocês não responderam ainda, ok? Linhas de cuidado mais forte, criança e mulher, vacinação em peso, ok? As minhas aulas de território, de CISAB, teve pergunta ainda essa semana sobre as fichas do SIAB. CISAB não existe mais, gente. Foi substituído. Então eu peço que vocês, na dúvida, perguntem ao professor. A gente não tem problema em responder. Agora, se você for do GRAM, vai lá no fórum de dúvida. Não adianta vir para direct de professor, porque a gente não dá conta. Juntos, meus dois Instagrams têm mais de 600 mil seguidores. Eu não dou conta. Então, é mais fácil você ir para um espaço institucional que você adquiriu, que eu consigo responder, tá bom? E não tenha dúvida, não. Dúvida é para ser sanada agora, antes da prova, e não né, é, quando a prova chegar, tá certo? Beijos no coração, fiquem com Deus, muita paz. Prof, mais tarde está com. Isso. Acho que 19. Acho que 19 horas eu estou com vocês. No evento dos temas mais potentes para a prova de vocês, preparei um material muito massa. E às 8 horas, convido a todos lá no meu canal do YouTube a comparecer no lançamento do meu mais novo livro. É o Trigésimo, tá certo? Beijos no coração, muita paz. Fique com Deus. Tchau, tchau.